Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, olha aqui esse Dendobrio gatum. Mostrei para vocês outro dia, ele estava querendo abrir. Olha como é que é a floração. Muito linda, né? Está aqui abrindo esse cacho, ó. E essa planta, ela floresce várias vezes no mesmo... nas artes anteriores, ó. Tem vários aqui para abrir, né? E quando terminar de abrir direitinho esse cacho, eu mostro para vocês. É uma planta muito bonita para vocês terem na coleção de vocês. E hoje chegaram algumas plantas aqui da Flora Yokunuki, né? A moça de lá, bem legal. E ela viu que eu tava fazendo, viu um vídeo meu sobre a minha parede de oncídio e mandou todas essas oncídios. Ela me mandou essa novidade aqui também, olha. Olho de boneca laranja. Olha que linda. Totalmente sem manchas. Aqui para vocês verem melhor. Laranja. Vou ver mais essa caixa aqui que eu nem abri. Olha essa Phalaenopsis. Que coisa mais linda. Perfeito, olha. Mandou essa aqui também. Deixa eu ver quando ela mandou. Seis chuva de ouro. E essas micro Phalaenopsis aqui, ó, que ela chama de Baby, olha. Baby Fall, olha que linda a floração. E ela falou para mim fazer um arranjinho com essas micro Phalaenopsis. Olha, mandou duas. Ixi, aqui saiu do vaso. Deixa eu ver aqui se eu consigo colocar de volta. É com duas? Ah não, três. Ela mandou três, ó. Então, mandou três micro Phalaenopsis. Ela chama de Baby, mas é micro Phalaenopsis, né? Acho que ela não tá sabendo é o nome. Olha que lindas, né? Para me juntar as três num vaso é tipo um desafio, né? E aí eu vou fazer, vou colocar essas três num vaso. Vai ter que ser um vaso cerâmico, mas eu vou ter que fazer um arranjinho aí para mostrar para ela, porque aí ela reproduz e vende lá na floricultura dela. Então são plantas bem bonitas. Eu não divulgo porque ela não vende assim, não manda para lugar nenhum. Então, eu só vou falar que é Flora Yokunuki, porque aí os donos de floricultura acaba chamando, ligando para ela. E aqui embaixo do comentário eu vou colocar direitinho Flora Yokunuki. E aí os donos de floricultura é que pode comprar. A gente assim comum não pode comprar, tá? Mas eu fiquei muito feliz com essas flores, né, essas plantas que acabaram de chegar. E vou fazer o replante dessa chuva de ouro, não lá no meu painel de chuva de ouro, porque lá já está completo. Eu vou escolher alguma árvore, algum local aqui da minha casa. Isso aqui é porque o cara está limpando a piscina, tá gente? Então, sai de lá e joga aqui no quintal a água. E vou escolher algum local aqui na minha casa, no meu orquidário. Ou pode ser que eu coloque tudo nessa árvore, ou eu coloco naquelas palmeirinhas fênixes. Eu tava pensando também, ou de colocar nessa coluna aqui, ó, revestir essa coluna de orquídea chuva de ouro. Aí eu vou escolher ainda um local pra gente poder plantar essa chuva de ouro aqui nessas árvores, né? Porque eu tenho bastante chuva de ouro já no painel lá. E eu também não quero pendurar, não quero colocar ali pendurado no orquidário. Eu quero colocar nas árvores mesmo, que essa era a minha intenção. Talvez eu coloque nessa árvore, ó, que já tem algumas aqui, que vai ficar bem bonito isso tudo florido de amarelo, né? Então o que não falta é local. Aqui é um local do cimbídeos, onde eu queria mesmo já colocar os oncídeos também. Alguns oncídeos, né? Mas eu não vou colocar aqui porque fica um pouquinho escondido. Olha, nessa árvore, que já tem algumas Phalaenopsis recuperando aqui, tem um oncídio também, olha, tá saindo já a florada. Então eu não vou colocar, não sei se eu vou colocar aqui, não sei, né, não sei, acho que eu vou colocar numa coisa mais visível do que colocar aqui. Mas também todo lugar desse orquidário é visível, né, basta a gente passar que a gente fica vendo. Então eu não quero colocar aqui porque tem bastante oncídios já pendurados aqui, mas eu não quero colocar eles aqui, então eu vou colocar aqui numa área mais visível, talvez essa árvore virar aqui para frente. Eu vou decidir aqui e a gente vai fazer junto como colocar os oncídios na árvore, tá? Então, resolvi colocar nessa árvore. Olha, eu tô aqui com todas as mudas, né?
Eu já retirei do substrato que tinha anterior e vou colocar aqui, ó, nessa face, aonde não vai pegar muito sol, né? Ela gosta de muita luminosidade. Eu vou usar esse barbante aqui. Não posso usar aquela técnica de preguinho, porque é uma árvore, né? Então, se eu colocar preguinho aqui, eu vou acabar matando a planta. Então, eu vou colocar nessa face aqui, porque essa aqui é a parte onde vai pegar luminosidade, mas vai pegar bastante sol aqui nessa árvore, né? Mas vai pegar menos sol o dia inteiro. Mas o oncídio não tem problema dele pegar sol. Ele dá uma queimadinha, mas depois os novos brotos vão se acostumando, tá? E essa parte aqui pega o sol da manhã que vem de lá. E depois do sol do meio-dia vai pegar um pouco, mas então vamos amarrar para o lado de baixo aqui, para não pegar tanto sol, né? E a primeira mudinha aqui, ó. Amarrar o vegetal para cá, que é só a floração para a parte de cima, para não pegar tanto sol, né? Solzinho aqui para amarrar, mas é isso aí. Quando você amarra uma orquídea como um sítio na árvore, pode ser um dendrobium, não precisa ficar pondo espagrão não, tá? Porque aí chove, é só você regar todo dia que elas vão pra frente. Colocando aqui, tem que deixar ela bem firme, tá? Para deixar bem fixo, para que ela possa enraizar rapidamente. Ela vai enraizar aqui porque ela está com floração. Outra ponta. Eu gosto muito de orquídeas em árvore, desde que seja repetida, né? Porque a gente coloca na árvore, fica tão bonito, e aí a gente depois quer tirar. Mas já ficou fixa, tá vendo? Então é isso que a gente tem que ver, que ela fica bem presa, tá? Se laciar, você sempre tem que vir olhando. Se laciou, porque se laciar você tem que vir amarrando novamente, tá? Só dar uma protegida aqui no oncídio para que não, para que ele, tira essa planta aqui, para que ele não fique muito exposto ao sol. Coloco de volta, tá? Embaixo para que ela possa crescer, né? Você amarra aqui, ó, e você já deixa uma ponta para quando você terminar fazer o acabamento, você tem uma ponta de amarrar, né? É super simples, gente. Não tem o que. Basta ter uma árvore aí na sua casa, vai dar certo. Está cheio de mudinha. Rapidinho vai enraizar aqui. E a floração ficou muito próxima. E aí você vai amarrando todas elas
Eu não sei se eu vou amarrar todas elas, porque eu tenho mais árvores, né? E aí a gente vai colocar umas aqui. Tá dando um efeito, né, gente? Era bom poder amarrar sem, com o preguinho, sem deixar a marca do vegetal, do cordão, mas eu não posso pôr prego na árvore, tá? Porque pode apodrecer. Vou colocar só mais uma e aí a gente procura outra árvore no quintal pra gente colocar, tá? Pra não ficar tudo só aqui, né? Ao longo do tempo a gente vai for chegando mais, a gente vai pondo mais aqui. Tô achando que ficou bem legal, né, gente? Não sei se eu coloco mais uma, mas se eu colocar mais uma, talvez queime. Eu vou colocar essas duas em outra árvore do quintal. O que vocês acham? Acho que sim, né? Então eu vou levar aqui, ó, pra gente ir por a outra árvore do quintal. Pra gente poder decorar tudo, ó. Adoro essa árvore aqui também. E ela dá um pouco de sombra, ó. Já tem até um oncídio ali. Aqui, ó, tem um oncídiozinho aqui. Acho que eu vou colocar esse outro pra cá. O que, que vocês acham? Ou eu ponho ali? Mas ali vai ficar muito no sol, né? Se eu colocar nesse pé de romã, ela vai ficar muito no sol. Eu não gosto de pôr no pé de jabuticaba, porque aí fica sem jabuticaba. Então eu vou colocar ela lá naquele. Ou eu coloco tudo ali mesmo. Acho que eu vou colocar tudo aqui mesmo, né? Vamos voltar aqui para outra parte. Ó, acho que eu vou colocar aqui na parte de baixo. Terminar de completar esse tronco, né? Vamos pôr aqui mesmo. Fica tudo muito centralizado. Mas vou colocar aqui mesmo, tá? Não fica um arranjo só. A gente deu uma andada aqui. A indecisão. Mas a gente vai. Colocar aqui embaixo. Eu acho que vai ficar bom. Vou acabar aqui ficando bom também, tá? Da água aí. Porque tem que ter luminosidade, mas não pode ficar no sol pleno, né? No sol direto. Então, essa árvore não tem folhas desse outro lado. E aí eu não quero que queime as minhas plantas. Enfim, só aqui vou monitorando. Aí quebrou.
uma amarrada aqui, porque essa aqui eu não amarrei direito. Consigo pegar muito rápido, tá, gente? Essa chuva de ouro pega muito rápido. Rapidamente vai estar enraizada aqui, tá? Aí foram todas essa árvore. Porque ali, de repente, eu posso pôr uma outra orquídea nessas outras árvores, né? Bem que eu gosto muito de chuva de ouro. Não vou me importar nadinha se for tudo chuva de ouro. Olha, toquei todas aí. Olha o efeito que vai ficar. Bem legal, né? Vai ficar não, que já ficou. Então, eu coloquei todas as oncídeas aqui, que vieram aí da Flora R. Okunuki. Vou deixar o telefone aqui embaixo, não para vocês, né, para os lojistas, mas a minha divulgação deles é mais no Instagram, tá? Fiquei muito feliz, eu acho que essa árvore ficou muito bonita. O meu orquidário, orquidário aqui, ó, de Denfal, ali de Cimbídio, aqui de Phalaenopsis e algumas plantas na árvore, eu posso colocar sol pleno porque o sol bate no meu quintal somente na parte da manhã. Aqui na parte da tarde, ó, agora são 2 horas da tarde, não tem mais sol, só luminosidade. Então, eu posso amarrar em qualquer árvore que eu quiser, porque as plantas só pegam o sol da manhã, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curta, se inscreva, compartilhe. E muito obrigado por me acompanhar até aqui. Fica com Deus, até o próximo vídeo.